Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 5 de Luís Joga Minecraft. E bem, começamos este episódio com uma mega farm de vacas. Estava na altura de eu ter mais um pouco de comidinha e também couro para fazer uns livrinhos, já que estamos aqui nesta fase de fazer algumas trocas com os aldeões e precisamos de bastantes livros. E também comidinha das vacas dá muito jeito. E pronto, fiz também aqui uma pequena plantação de trigo, porque estas vacas comem bastante. E bem, o que também é bom é que estas vacas, já nós produzimos elas, dão muita experiência e por consequência fiz alguns encantamentos. E bem, foi isto que eu consegui. Não foi nada de mais. Não foi assim encantamentos brutais, nada disso. Aqui o peitoral proteção 3, inquebrável 3. Aqui as pernas proteção contra o fogo, inquebrável 3. As botas foi o melhor encantamento que eu tive das coisas todas, foi mesmo esta proteção 4, inquebrável 3, barbatanas 3. A picareta só aqui eficácia 4. Aqui a enxada, inquebrável 3. Depois a espada, alcance 3 e afiação 4, também nada demais. Aqui a picareta de netherite, vocês já tinham visto no último episódio. Depois aqui o machado e eficácia 4, inquebrável 3, eu acho que também mostrei no último episódio. E portanto foi isto, nada demais. Ainda tenho que encantar o capacete. E tenho que melhorar aqui algumas coisas. Eu neste episódio quero matar aquelas vacas, quase todas, grande parte delas. Mas eu quero ter pilhagem nesta espada. E vocês sabem que eu tenho lá um aldeão com pilhagem. Sai daqui que eu tenho as coisas quase todas a partir-se. Está tudo no finzinho. Tu vais dar jeito. Qual é que és tu que tens pilhagem? Não, tu tens toque de seda. Anda cá aqui, zombie. Tu vais ser meu amigo. Espera. Espera, vamos fazer assim. Vamos fazer aqui uma construçãozinha para nós os dois. O que é que tu dizes? E este amigo aqui, vais ter que levar com umas dentadinhas do zombie. Se ele ainda tiver pilhagem, que supostamente tem. Pilhagem 3, exatamente. Vá, dá a cabo dele. Dá-lhe umas dentadas, pá. Olha aqui agora. Ah, bandido, não era para tu estragares. Vamos separá-los e curar também aqui ao mesmo tempo o aldeão. Ok, fazer assim. E dar-lhe aqui a maçã. Olá. Estás vivo e uma esmeralda. Lindo, lindo, lindo. Faz-me um favor, espera só um bocadinho que eu já venho, está bem? Ok, vamos então fazer aqui a troca. Pilhagem por uma esmeralda, pilhagem 3. Prazer negociar contigo. Vamos então para lá. Vou adicionar remendo a todas as minhas ferramentas e armaduras. Bem, já tenho aqui então uns livrinhos de remendo. Eu primeiro tudo vou adicionar aqui o remendo com a pilhagem 3. E vai ser assim dois níveis. E vamos adicionar isto aqui à espada. E ela já vai ficar aqui uma espada bem boa. Nada mal. Depois aqui esta picareta já tem remendo. Vamos também adicionar remendo aqui ao machadinho. Nada mal também. Eu não tenho para tudo, só tenho aqui 4 livros no momento. E vou pôr assim. Vou pôr remendo nestas 4 coisinhas. Porque estas duas aqui neste momento estão com boa durabilidade. E depois mais para a frente eu vou ter que pôr o remendo. Esta pá também não foi muito boa. Eficácia 3 não foi nada demais. Agora hora da matança. Vamos comer aqui uns bifinhos e vamos ver quanta carne e quanto couro é que eu consigo destas vacas. Eu tenho aqui algumas vaquinhas, deixem-me só ver aqui exatamente quantas. Tenho aqui cerca de 540. Agora à medida que vou matando elas vou ganhando experiência e aqui as minhas barrinhas vão crescer. Matei a maior parte, claro que eu tenho que manter aqui algumas para a próxima criação. Mas bem, consegui aqui bastantes. Consegui aqui quase um baú pequenino cheio de carne crua. E aqui algumas stacks, aqui 18 stacks de cabedal ao couro. Muito bom! Em relação aqui à armadura, ela ficou toda emendada, ficou toda remendada. Agora aqui as ferramentas, é que a espada já estava a começar a subir. Mas ainda não ficou totalmente bom. E neste mapa eu estou tendo muitas dificuldades em arranjar um spawner. Eu queria mesmo um spawner. Eu acho que até vou fazer uma farmzinha no spawner de aranhas que eu achei há uns episódios. Porque de resto eu não estou a achar nada com que eu possa fazer uma pequena farmzinha.
Está a ser muito complicado. Bem, agora chegou a parte do episódio onde eu finalmente vou mexer com um pouco das abelhas. Eu já há algum tempo que ando a tentar farmá-las ali. Eu já tive sucesso, já consegui colher uma colmeia e as outras colhi aí na vida selvagem. E bem, vocês não sei se viram durante o timelapse que eu já tenho aqui umas abelhitas, inclusive já as reproduzi. E vocês vão vê-las. Eu acho que elas ainda estão pequeninas. Vou tirar daqui o mel com o botão direito. E vocês estão a ver que está ali uma bebezinha. Elas ficam zangadas comigo só um bocadinho. Aqui com estes olhos vermelhos. Eu sei que se elas me atingirem, elas vão morrer. E portanto eu vou tentar fazer com que isso não aconteça. A tirar daqui o mel. Ah, ok, esta não tem mel, não deve ter ali abelhas. E vamos carregar aqui com o botão direito. Olha, e elas... Porquê é que elas voltaram para dentro de casa? Até é frio. Se calhar é isso. Ah, esta aqui quase que me acertava e aquele mel vai ficar ali em cima. Não faz mal. Eu não quero perder aqui estas abelhas. Mas, bem... Ai... Olha como é que eu pulei isto, não se estragou. Ou estragou-se. Não faço... Oh, já ficaste minha amiga, né? Olha aqui, coitadinha. Elas são tão bonitas. Já vou pegar aqui numa flor e elas vêm aqui para o pé de mim. Olha aqui, coitadinha. Da bebezinha. Que linda. Que linda. Bem, vou colocar aqui a abelha. Elas agora vão dormir. Eu vou ali à minha pequena farm de colmeias, ver se eu tive sucesso. Eu já vi ali pelo menos uma colmeia. E ele está aqui, como vocês estão a ver. E como eu tenho aqui o Silk Touch, eu consigo apanhar. Basta vir aqui e boom. Tenho aqui a colmeia, mas já não sei se ela tem abelhas, não consigo ver. É só pôr no chão e testar depois. Mas bem, eu também estou a fazer isto aqui por uma pequena razão. Vocês já repararam que eu não tenho base. Vocês já repararam que eu tenho ali aquela casinha miniatura, cheia de baús até o teto. E eu acho que está na altura de começar a pensar o que é que eu quero fazer de base, pelo menos de projeto, assim, de construção, para iniciar este mundo. E eu, antes de fazer qualquer tipo de farm, eu gostava de começar a construir a minha base. E eu já tenho uma pequena ideia, e é algo que eu nunca fiz no jogo, e que eu já há algum tempo que eu gostava de fazer, ou já estava na minha lista de coisas para fazer aqui no jogo, e é uma árvore gigante. Nada de impressionante. Inclusive também já vi no Hermitcraft, que por acaso começou a 7ª temporada, mais ou menos ao mesmo tempo quando eu comecei esta série. Olha tantos zombies. E há lá um jogador que está a fazer também uma árvore gigante. E isso está-me a dar um pouco de inspiração. E eu acho que vou seguir com esse projeto. Mas quando eu digo gigante, é mesmo uma árvore gigante. Eu acho que vai ser grandota. Vou ter que farmar bastante madeira. E é por isso que eu já comecei a fazer aqui esta pequena farm. E consigo também umas abelhas à mistura. Mas vai ser um projeto que vai demorar bastante. E eu não sei até que ponto é que isso vai correr bem em termos de projeto. Mas bem, porque eu não fiz nenhum esboço, não fiz nada. Eu acho que só vou fazer aqui. E vamos ver como é que corre. Vocês vão dando o vosso feedback. Já tenho aqui aranhas com poções. Esta área já está a começar a ficar perigosa. Olha, fizeram isso, ponto. Olha aqui. Isso, mata o Creeper. Vá, mais um CD. Au! Não eras tu. Olha, tenho aqui uma abelha. Sabe o que isto quer dizer? Onde é que será que está? Olha, está aqui. Aqui está outro. Estava aqui a apanhar umas árvores. Entretanto, ficou aqui uma muda. E nasceu uma árvore. Vocês estão a ver que está aqui só uma árvore sozinha. E entretanto, aqui mais um. Tu és um chato primeiro, porque tu estás sempre aqui, meu? Bem, a nossa pequena farm de árvores está aqui desmantelada, ou pelo menos quase já não tenho aqui as árvores, mas eu quero partir isto aqui tudo. Quero fazer uma farm um bocadinho melhor, um bocadinho mais eficiente, de certa forma, para recolher os itens e para tudo, não aqui no meio da vila. Como estamos prestes a passar a esse passo de fazer construções melhores, eu gostava de adquirir o bloco dos andaimes, mas para isso eu preciso de bambu. E para ter bambu preciso de encontrar uma selva e ter a sorte de deixar o bambu nessa selva. Vai ser bem complicado, mas eu acho que neste episódio ainda vamos fazer uma pequena viagem, explorar um pouco. Mas bem, entretanto temos aqui estas abelhitas. Eu também tenho aqui estas colmeias. E eu vou simplesmente colocar aqui algumas colmeias aqui neste trigo. Porquê? Porque ainda têm a chance as abelhas já passar por cima aqui dos trigos e das cenouras, das batatas. Há uma pequena chance do trigo ou as cenouras crescerem mais um pouco na sua face, o que é bastante bom. Bem, mas agora vou pôr aqui este... Vou pôr aqui as quatro. Vou ficar aqui a árvore do mel. Aqui. Olha, só tinha ali uma abelha. E o resto? Onde é que está o resto das abelhas? Será que não há? Não sei. Fiquem aqui para já. Eu agora, eu gostava de ir buscar um cavalinho. Eu sei que dá uns cavalos ali ao fundo.
E a gente tinha até sorte que fosse assim, até rápido. E era o nosso amigo para a viagem, porque eu acho que vai ser uma viagem bem grande. E eu preferia muito mais ir de cavalo. Aliás, também tenho aqui uma armadurazinha de diamante para que ele fique bem protegido. E preciso de uma sela. Está aqui. Eu estou praticamente preparado. Eu até podia fazer um capacete de diamante, mas já acho que não vamos enfrentar assim muitos perigos. Será que eu vou estar certo? Entretanto, também fiz aqui mais comida. Eu vou levar aqui uma comidazinha, porque isto aqui vai ser uma aventura e peras. Vamos lá ver quanto tempo é que eu vou demorar. E bem, só vamos. Eu acho que assim estou bem. O que é que me faz aqui falta? Eu acho que está tudo. Posso levar aqui uma stackzinha de madeira, pode fazer falta. E bem, vamos lá até com os cavalos e ver se achou alguma coisa de jeito. Eu podia levar quatro canitos comigo. Também seria uma boa ideia se surgir qualquer coisa. Vocês os quatro foram nomeados. Ok, eu sei que o primeiro cavalo que eu vi está algures por aqui. Eu, no outro episódio, quando estive a cortar umas árvores, também vi mais três cavalos pretos ali ao fundo. Portanto, vamos só experimentar e ver quais é que são mais rápidos. Olha, aqui está um dos primeiros. É aqui este bolinhas. Vem aqui. Ok, és meu amigo. Anda muito devagarinho. Não, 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 não. O Pintinhas ganhou. Anda aqui, Pintinhas. Vamos. Vamos. Tens aqui uma armadura e vamos. O primeiro lama selvagem. Olha aqui uma casota das bruxas. Nada mal, não estou assim tão longe da nossa casa. Apesar de também haver um lá no pântano ao pé da nossa casa, se eu não estou em erro, mas olha, só para ficar aqui de recordação. Hora de explorar um templo e também temos uma vila lá ao fundo. Primeiro aqui pelo templo, primeiro templo aqui desta temporada. Cães, venham para aqui. Porque vocês depois vão ali para o TNT e não. Isso não é bom. Ok, está aqui um creeper. Estás aqui a fazer o quê? Pá, és a múmia? És a múmia a proteger aqui o templo, é? E será que está aqui uns diamantes? Uma carnezinha para curar os meus canitos, que eles podem ficar magoados. Olha, uma armadura. E uma maldição do desaparecimento e uma sela. Ok. Porque é que eu haveria de querer isso? Mas a sela é bom, agora a maldição do desaparecimento. Esmeraldas, pólvora, dá sempre jeito. Bora. Olha, também está aqui um poço e um coelhinho. E esta vila, o que é que será que ela nos vai oferecer? Não tenho assim grandes esperanças. Oh, está aqui uns gatinhos. Está aqui uns gatinhos bonitos. Ainda não tinha visto aqui este gatinho. Vou roubar o sino deles. Eu acho que é a única coisa que eu quero roubar. É o sino. Eu acho que é aqui que a gente se despede deste nosso amigo cavalo. Eu vou apontar aqui as coordenadas. Está a prova em vídeo. Vocês, sim, vocês que estão a ver. Mais no futuro, lembra-me. Que eu deixei aqui estes canitos. Portanto, apontem aí as coordenadas. Eu no futuro vou regressar. Vou colocar aqui umas tochazinhas, se eu vir de noite, já sei que eles vão estar aqui. Mas eu um dia vou regressar, ok? Bem, à vista está aqui um destroço de um barco. Um mapa do tesouro. Outro mapa do tesouro, ok. E temos aqui dois mapas do tesouro. Agora, será que este aqui vai nos levar para o mesmo tesouro? Vamos procurar aqui. Olha, estou bem perto de um e do outro também. Exatamente a mesma coisa. Estes piratas deviam estar à guerra um com o outro e. Olha, e acabaram os dois por morrer e não chegaram lá. Bem, o tesouro também está mesmo, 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 mesmo aqui perto. Olha lá apontar. Viram? Achei. Finalmente. Finalmente. O golfinho está mesmo ali a ajudar-me, mas estava mal. O gajo também não tinha bem certeza onde é que era. Obrigado, senhor golfinho. Só coisas boas. Estava na altura de eu fazer. Eu já tenho aqui um. Eu já tenho aqui uma picareta com o Silk Touch. Está na altura de eu fazer um Ender Chest. Está na altura. Olha aqui melões. Eu ainda também não tenho melões. Vamos tirar daqui isto aqui. Fujam, moços. Fujam que eles estão aí. Os monstros estão aí todos. Tirar daqui esta areia. Apanhar aqui rapidamente aqui os melanitos. Ai! Não me convém eu morrer aqui tão longe. Ok, já está. Vamos. Vamos, vamos, vamos. Uau, olha aqui, está a flutuar. Bem, isto aqui é uma estrutura profissional. Eu digo-vos uma coisa, este deserto aqui está carregadinho de vilas. Está ali outra. Eu acabei de sair dali. Mas já achei aqui duas tartarugas. Eu quero já dar-lhes aqui uma ervinha. Ah, eu preciso fazer aqui. Ainda bem que eu tenho aqui este ferro, ainda bem que eu guardei. Fazer aqui uma tesoura. E eu só preciso de duas ervinhas. E meninas, por favor, façam. Meninas e menino, atenção. Mas só pôr uns ovinhos para os levar, o que é que tu dizes? Só pior que os zombies. Quatro ovinhos de tartaruga.
Vou-me embora agora. Ok, mais uma vila, mais um sino, vocês já sabem. E esta vila está quase em cima da savana também. Mas não tem edifícios da savana, podia estar aqui uma mistura. Eles não querem cá misturas, mais um sino. Eu até queria levar um gato, o problema é que eu estou aqui no oceano. Não vou conseguir transportar, a não ser que ele leve só um aqui no barquinho. Agora eu pergunto a vocês, é justo eu levar um gatinho e não levar o meu cavalo nos meus cães? Os meus cães fiéis? Eu acho que não é muito justo. Bem, cheguei aqui ao fim do oceano, pelo menos deste aqui, e não podia parar numa melhor localização. Não está aqui uma cela, mas estão aqui alguns cavalinhos. Bem, destes cavalos todos, este aqui é o que anda assim o mais depressa. E mesmo assim é bem lento. Bom, parece que a viagem foi bem rápida. Tchau, amiguinho. Os teus amigos estão ali ao fundo, não te esqueças. Bem, está qualquer coisa aqui por baixo. Ok, está um tridente. É a minha chance, eu tenho pilhagem. Está-me um tridente. Yes! Eu acho que nestas coisinhas nunca se acha nada de especial. Se eu não estou em erro. Olha o mapa. Ah não, afinal está aqui o mapa. Ok, estamos indo longe deste aqui, pelo menos. Ali, outra vila. Vilas sem fim. O que isto aqui tem a vida, já prefiro que tivessem spawners lá perto da minha casa. Fortuna 2, Fortuna 3. Eu vou levar este livrinho com fortuna. Bem, eu quero evitar, mas eu não consigo. Está aqui também um navio. Eu tenho que ver o que é que está lá dentro. Os tesouros. O que é que será que isto guarda? Não posso perder. Não posso passar simplesmente por estas coisas e não explorar. Olha, bambu! Eu não acredito que está aqui bambu. Eu não acredito que está aqui bambu. Tecnicamente já não preciso de ir explorar nada. Está aqui outro mapa. Eu vou sacrificar isto aqui. Vou sacrificar a pólvora. E vou levar aqui este bambu. Deixa-me só ver aqui onde é que estes mapas vão. São os dois iguais? Não. São diferentes. Ok, hora de voltar para casa. Mas antes disso, estou só a explorar aqui um pouco o oceano, porque tenho estes dois mapas do tesouro que eu não consigo ver aqui acima do barco, mas agora sim já consigo ver. Ainda estou aqui um bocadinho longe. Mas encontrei aqui um pouco de coral. E só quero vir aqui para apontar as coordenadas. E é isso. No futuro devo vir aqui farmar um pouco e já faço um... Olha, também está ali um barco abandonado. Ah... Vou apontar aqui as coordenadas deste coral. Fica também aqui marcado em vídeo. Se eu me esquecer, vocês já sabem, vocês vão me avisar. E isso, está aqui um barco. Eu nem sequer vou ver este barco. Eu não quero ir vê-lo. Fica para a próxima. Quando eu vir aqui buscar alguma coisa, eu vou explorar aqui este barquinho. Ah! Mas isto aqui eu quero levar. Isto aqui sim eu quero levar estes pepinos do mar. Vamos partir aqui uns quantos. Bem, ando aqui a explorar e aqui está um verdadeiro... Vejam só, isto aqui é um verdadeiro bioma de coral gigantesco. Não acaba. Cheio de vida. Muito bonito mesmo, aqui cheio de peixinhos. Eu sinceramente, eu quando eles fizeram esta update do oceano e antes deles anunciarem que iam fazer isto, eles ou já tinham anunciado, nós tínhamos que votar nos mobs que podiam ser adicionados, já era... O Phantom, que foi o que foi adicionado, o que nos ataca quando não dormimos. Que eu falo por mim, que eu não é, nem sequer quase... A gente nem, quase nem o vê. Quem dorme regularmente nunca vê esse mob. E também havia uma lula gigante que nos ia atacar aqui no oceano. E eu acho que eu votei para essa lula. E também vi um boss no... Também vi um boss no Nether. Eu acho que votei para a lula, já que eles iam fazer o update do oceano. Mas eles não quiseram pôr. Aqui o oceano está bem bonito, mas falta mais uns perigos. Olha, aqui também está algo bem interessante. Ali está um templo dos guardiões. E ali está outro. Dá quase para fazer uma dupla farm. O quê? Três! Olha ali. Uma ali no cantinho. Uma aqui. Outra aqui. E outra ali. Olha aqui as coordenadas. Mas está aqui uma. Vê se o gajo não me acerta. E olha aqui, toca aqui outra. Bem, um bioma de mesa também vai nos ser bastante útil. Eu vou apontar aqui. E neste episódio está a ser bastante bom. Primeira vez que estamos a explorar assim a fundo. E aqui um bioma de mesa para farmar aqui a terracota vai ser muito bom mesmo.
Bem, estou aqui a voltar para casa. Ainda falta um pouquinho. Mas achei ali uma daquelas torres. Não está aqui ninguém? Alô? Isto aqui é algum baú aqui por cima? Eu não sei. Olha, pois tem. Olha, frascos de experiência. Bem, mais uma vila. E desta vez parece abandonada. Ah, olha ali. Olha ali outra torre. Olha aqui as coordenadas. Ok, agora sim, já tenho o Badoma. Agora tenho que encontrar uma vila antes de ir para casa. Não está aqui ninguém. Olha, tem aqui mais duas. Coitadinhos. Vai começar. Mas eles têm safes, olha. Eles têm ali uma pessoa na torre. Olha, lá vêm eles. Vão ter que atravessar a água. Ok, primeira fase completa. Segunda fase, boa sorte, meus amigos. Porque eu vou-me pôr a andar daqui para fora. Bem, meus amigos, estamos a chegar a casa. Eu saí do lado oposto. Eu agora estou em direção norte, ou seja, eu dei assim uma volta ao continente inteiro. E estou agora a regressar. Está ali já as canas de açúcar. Bem, passou-se aqui um bocadinho de tempo. Eu tive de fazer aqui uma mega plantação de bambu. Agora sim posso ter os gendaimes que eu quiser. Entretanto, também já tenho aqui a minha armadura toda reparada e as minhas ferramentas também. Aqui a experiência das vacas, sem dúvida que vale a pena. É uma farm, não é muito eficiente, demora um bocadinho, mas resultou para ter aqui as ferramentas como deve ser. Mas bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado deste episódio. Teve um desfecho bem diferente do que eu previa. Eu pensei que ia acabar numa selva, mas tivemos sorte ou azar. Eu queria muito encontrar uma selva, os pandas e os papagaios. Mas vai ter que ficar para outro episódio. Mas bem, pessoal, vamos ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. E a gente vê-se na próxima. Tchau!